Cara, a música é o que me trouxe até aqui. É o que me fez sair de Olinda e morar em São Paulo hoje em dia com minha família. Eu tô na música desde os 16 anos. A minha relação com a música, ela é muito sensacional, assim. Como eu falei pra vocês antes, eu tinha 10 anos quando eu descobri os Backstreet Boys, mas eu sempre gostei de música em geral, né? Eu acho que a música, ela mudou minha vida e ela acabou me direcionando pra ser quem eu sou hoje. Pra mim, a música representa isso, assim, é uma superação, sabe? Tipo, eu tento ir atrás dos meus sonhos porque eu gosto muito de música, sabe? Eu acho que a música, ela tá por trás de toda a minha essência, assim, sabe? Quando eu vou, por exemplo, eu vou fazer uma viagem pra, sei lá, ver uma banda, sabe? Eu não vou só ver a banda, tipo, eu vou lá conhecer o lugar, entendeu? Me enriquece, eu acho que a música é um pouco disso, assim, tem muita riqueza. Um negócio que eu nem tive tempo de escolher a profissão que eu queria, sabe? Quando eu montei minha primeira banda, já deu relativamente certo. Eu comecei com 17, eu já tava morando no Rio. Com 20 já tava tocando no Rock in Rio, no palco principal, e tudo foi acontecendo através da música. Eu acho que eu vi uma vez uma frase de Emicida, ele falando que a música tinha salvado ele. Eu acho que no meu caso é bem parecido. Eu acho que a música, ela mudou minha vida e ela acabou me direcionando para ser quem eu sou hoje. E eu descobri isso muito cedo. Então, eu não sabia muito o que fazer com isso, mas aí depois passando o tempo, eu descobri que eu queria ser isso e foi por causa da música. Hoje eu sou professora de inglês por causa da música. I mean, they don't even know what it is to be a fan. You know, to truly love some silly little piece of music or some band so much that it hurts. Olha, ser fã pra mim é uma loucura, mas é uma boa loucura que a gente faz porque a gente gosta, porque a gente ama, e as pessoas nunca entendem, os nossos familiares e amigos, mas a gente. Só a gente entende mesmo, só a gente que tá aqui a gente entende. Em Recife tem um programa que funciona até hoje, que chama A Hora do Rei, que só toca Roberto Carlos, todo domingo, 6 horas da noite, 1 hora de Roberto Carlos. E pra mim esse programa é campeão de audiência, que nunca saiu do ar, né, velho? Eu tenho 35, desde que eu me entendo por gente eu escuto isso. E eu lembro muito de passar o domingo com meu pai engraxando os sapatos dele, pra ele trabalhar, eu usava uma botinha ortopédica, então engraxava a minha botinha ortopédica também. E ouvindo isso. Então lá em casa sempre se ouviu muito Roberto Carlos. Minha mãe sempre gostou muito, sabe? Na hora que eu decidi formar o Del Rey com as minhas irmãs Bojó, foi muito natural, assim. Pô, vamos fazer um som que a gente gosta. O que é que a gente gosta? Roberto Carlos. Não adianta nem tentar me esquecer. A minha paixão pelos Backstreet Boys nasceu em 1996, quando eu vi um clipe deles na TV Gazeta. Acho que era TV Gazeta. Eu vi um clipe deles de uma música que chama I'll Never Break Your Heart. E eles estavam na neve, né? Todos bonitinhos ali, de roupinha de inverno. No, I'll never break your heart. E daquele momento eu comecei a procurar nas bancas, porque eu não tinha internet. A gente começou a. Eu e minha mãe, a gente começou a procurar na banca quem são os Backstreet Boys. E aí eu comecei a colecionar as coisas deles, né? Eu consegui ouvir a música, eu consegui comprar o CD na loja, era super caro na época, eu juntei dinheiro, vendi passe na escola, comprei o CD e assim, a partir daquele momento vem até hoje. Eu nunca deixei de gostar deles. Saulo foi em 2008, eu comecei o Saulo da banda Eva, né? Primeiro currículo. A segunda história bem grande foi Big Time Rush. Não, mentira, foi o Maroon 5 primeiro, desculpa. Eu gosto do Maroon 5 faz 15 anos, desde quando eles começaram. Foi uma amiga que me mostrou também a primeira música, This Love. E eu não sei, assim, foi uma banda que sempre teve presente toda a minha vida, mas aí quando eles
Eles anunciaram o Rock in Rio de 2011, eu falei, ah, eu acho que eu vou. E aí eu comecei a escutar mais, comecei a entrar mais dentro deles, assim, e é uma coisa muito louca, né? Porque só quem é fã entende como que você se apaixona tão rápido por uma coisa que você, sabe, a pessoa nem te conhece, sabe? E aí eu comecei a gostar muito, e aí quando eles vieram em 2012, eu vi que eu tava obcecada, assim, eu tava doente, eu precisava ir no show e sei lá. E sempre quando eu gosto muito de uma coisa, eu quero, tipo, ir atrás, sabe? Eu quero conhecer, eu quero, tipo, eu falo que eu quero comer, assim, sabe? Eu quero guardar a pessoa pra mim. Então, One Direction foi, na verdade, influência de uma amiga que eu conheci num aeroporto esperando uma outra banda. Que eu conhecia já a banda e aí ela me falava, não, escuta, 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 você tem que escutar, é muito legal. Aí eu escutava e não gostava muito, assim, eu falava, ah, é ok. E aí eu comecei a gostar por causa dela, assim. E ao pouco a pouco foi, eu falo que se tornou uma doença, né? Eu não sei, quando eu tô triste, o Maroon 5 tá lá, One Direction tá lá, sabe? É muito engraçado. Fã, pra mim, é amar o artista incondicionalmente. Mesmo sem vê-lo, conhecê-lo, é lutar contra muitas pessoas que falam, ah, você nunca vai conhecê-lo, desiste. E assim, às vezes não só da música, mas do caráter do artista. É, eu sou fã de pessoas que também não são do ramo da música, né? Atores e atrizes. É, então foi isso, amar incondicionalmente a pessoa sem querer algo de volta, só sentir. Eu acabei comprando a cabine do cruzeiro dos Backstreet Boys. Né, um cruzeiro que vai de Miami para Bahamas, você passa 4 dias no navio com eles. A primeiro momento eu ia sozinha, a minha mãe decidiu ir comigo, porque acho que ela tava meio apavorada, né? Porque é muita emoção, é um negócio assim muito bizarro que você não consegue se controlar. Então esse cruzeiro, ele foi assim a realização do maior sonho da minha vida, porque a gente pensa que não é possível, a gente acha que, ah, eu sou uma pessoa normal, eu não tenho influência de ninguém, não tem como eu conseguir. A gente consegue. Você já conheceu o Roberto Carlos? Não. Cheguei muito perto, bati na trave várias vezes. Mas, tipo, já fiz show com o Vanderlei, já fiz show com o Erasmo. O Roberto Carlos sabe da existência da banda, porque todas essas pessoas que eu citei falaram do Del Rey, conhecem o Del Rey. É, mas não. Nunca. Sempre bati na trave, assim. Eu fui participar do Grêmio Recreativo, mas não sabia com quem eu ia cantar. Tu vai cantar com o Erasmo. Caralho, velho. Sério mesmo isso? Ele, sério, vai cantar com o Erasmo. Porra, massa. Você não sabe e nunca procurou saber. Eu sei sim. Que quando a gente ama pra valer, bom mesmo é ser feliz e mais nada. A Erasmo chegou, aí já colou uma galera e foto e não sei o que, e eu lá no cantinho assim, tá ligado? Assim, meu irmão, não vou tirar foto, não preciso, não vou pedir isso. Aí só uma hora eu passei, aí ele saiu pra fumar um cigarro, eu saí pra fumar um cigarro e... Ô Erasmo, se não fosse Juninho pernambucano no Vasco, hein? Tem que me agradecer que eu sou pernambucano também. Aí ficou dando risada, aí a gente começou a conversar. Aí eu falei do Del Rey, ele falou que já conhecia a banda. E daí fomos trocando ideia. Na hora de cantar com ele, velho, parecia que eu tava cantando com uma galera que eu já conheço desde pequeno, assim, tá ligado? Foi muito sossegado. E aí depois ele voltou na MTV pra lançar um disco e ele pediu pra entrevista ser comigo. Aí eu achei do caralho. Ah, massa. Eu tenho uma amiga que ela ia atrás de RBD, sabe? E aí ela sempre conseguia tirar fotos com os artistas. Eu falei, não, vamos atrás do Maroon 5, que já que você consegue tirar fotos dos artistas, também vou conseguir, né? E aí a gente foi atrás do Maroon 5, pegou voo, pegou tudo. E a gente ficou esperando eles 4 horas no aeroporto e eles saíram por trás. Aí descobri o hotel que eles estavam. Aí fui até o hotel, aí entrei no bar, o esquema sempre é bar. E aí a gente ficou bebendo
nós de um canto, eles no outro. E aí umas amigas minhas mandaram suítes pra eles, eles falaram, vem aqui, tira foto e tal. E aí a gente tirou foto com eles, menos com a Ada. Aí eu fui pro show e eu tinha uma credencial da Record, eu já trabalhei na Record. E aí entrei pra... Tipo, tem um amigo meu que... Hoje ele é meu amigo, mas eu conheci ele assim também. Eu falei, onde que entra a imprensa? Ele é aqui. Aí eu entrei, aí, meu, foi coisa de Deus, assim, ou sei lá de quem. Eles tinham feito... A rádio tinha feito promoção pra várias pessoas tirarem foto com eles. Eu não ganhei nenhuma. Aí, bem na hora que eu entrei, tipo, 5 minutos depois, começou a formar uma fila. Aí eu falei, vou entrar nessa fila aí. Aí entrei. E aí o pessoal, quem não tiver com a pulseirinha da cor tal, vai ter que sair. Sorte minha que tava frio no dia. Muito frio. E aí eu não tava com pulseirinha, a menina da frente também não tava. E aí eu entrei, tirei uma foto, tá ali a foto. E eu tô aqui acampando pro show da Ariana Grande. Eu, no caso, eu acampo 3 dias da semana. E esse revezamento, ele tá acontecendo, acho que há 2 semanas, 3 semanas. Quase 2 meses que eu tô aqui, porque teve um show dia 25 de setembro e foi da Katy Perry, a gente acampou 1 mês, porque a gente paga muito caro e não vale a pena você comprar o ingresso, tipo, aqui no caso a pista premium, que é a oportunidade de você ficar mais perto do artista e você chegar, tipo, na hora do show, que aí você vai ficar pra trás. Acho que tudo isso aqui é meio loucura, né? Eu acho que... na verdade, a pior das coisas que eu acho que afetou mais a minha vida, assim, é uma bobeira, mas pra mim não foi bobeira. Esse ano eles fizeram 3 shows em São Paulo. Eu queria ir nos 3, minha mãe não deixou, porque ela falou que era muito dinheiro. E eu tenho quase 30 anos. Eles fizeram um show no Dia dos Namorados. E eu falei pro meu namorado, de 11 anos, falei, eu vou passar o Dia dos Namorados com os Backstreet Boys. E eu fui no meet and greeting e passei o Dia dos Namorados com eles, né? Eu sei das coisas mais loucas. Teve uma mina que me agarrou. Tipo, o Del Rey, isso é foda. Isso sempre acontece. Das minas dar uma despirocada assim, velho. E na boa, sério, não tem nada demais aqui, velho. Não tem nenhum genequine, né, velho? Tipo, porra. Mas eu tava fazendo show de saia e a mina meter a mão assim, ó. Na minha bola assim, ó. Por baixo da saia. Não, e nessa hora eu parei o show e, ó. Respeita. Mas assim, em questão de loucura, acho que o cruzeiro foi louco porque você gasta uma grana bacana ali, viu? Mas compensa, eu faria tudo de novo. E acho que as tatuagens também, não sei. Que eu tenho tatuagens que são dedicadas a eles. Né? Eu tenho nesse braço Unmistakable, né? Que significa inconfundível, é uma música deles. Deste álbum que eu tenho aqui, que é o Unbreakable, que significa indestrutível. Tatuagem é tipo, você faz a primeira, você quer fazer todas, né, cara? Você quer virar um gibi, sabe? Eu tinha feito primeiro Jorge Ben, depois eu fiz Ali Regina, e eu ouvia muito aquilo, toda hora. Comecei a roubar os discos das minhas tias, dizendo que ia converter tudo pra CD. Mentira, guardei todos os vinis pra mim, então. E uma hora eu queria fazer na minha perna, assim, uma homenagem à música brasileira. Então já tinha ali Regina, Jorge Ben, e aí eu fiz Roberto Carlos. Mas não foi nada premeditado, né? Peguei a capa e é isso, vamos nessa. Tinha um tatuador que era amigo e foi. Eu tenho uma música, é minha música preferida. Vê se dá pra ver. É The Sun, chama. Então, também, tatuagem é uma coisa assim que também me faz lembrar a superação, sabe? Sempre que eu me supero alguma coisa ou eu acho que eu aprendi alguma lição, eu quero fazer uma tatuagem que simbolize isso. E essa música, ela fala, the battle is almost won. We won 7 miles from the sun. Tipo, a batalha está quase ganha, estamos a alguns passos do sol. Então foi uma época, eu não lembro por que eu tava muito triste e eu falei assim, não, eu vou tatuar pra, tipo, levantar minha autoestima, sabe? E essa daqui também foi mais ou menos pra ele, assim, né? Porque o Adam tem uma tatuagem de Los Angeles aqui e meu doce preferido é Donuts, né? E minha música preferida do CD não vai ser uma Sugar, então eu juntei tudo numa tatuagem só e... Tipo, fiz o significado pra mim. Na verdade, é uma coisa muito mais pra mim do que pra ele. Tipo, quando eu conheci Jorge Ben, por exemplo, eu não mostrei a tatuagem.
Tipo, é muito mais pra mim do que pra ele. Não quero falar, ó, eu tenho tu aqui na minha perna. Tipo, imagina ele me responder, bom, essa é a perna boa ou ruim? Acho que a gente consegue ser um pouco mais que fã. A gente consegue amar a pessoa mesmo sem conhecer, sem ter contato. Que eu acho que o amor, assim, de fã é uma coisa tão pura que a gente tem o amor pelo ídolo mesmo sem ter contato com ele. É um amor pela música, pelo que a pessoa te transmite. Eu tinha o sonho de conhecê-los. Quando eu tinha 10 anos, eu não tinha dinheiro pra estudar, né? Meu pai não tinha dinheiro pra pagar um curso pra mim. Então, eu fui dos 10 até os 14 estudando sozinha. E me apaixonei, porque eu falei, nossa, que legal. Através disso eu vou conhecer os Backstreet Boys, eu vou conseguir, não sei o quê. Quando eu fiz 14 anos, meu pai me botou no curso. E aí eu comecei a fazer o curso e comecei a gostar mais. Porque quanto mais você aprende, você fala, meu, é muito legal, né? Você saber falar outra língua e tudo mais. E aí, quando eu tinha 16 anos, eu decidi mesmo que eu queria ser professora de inglês. Eu fiz faculdade de letras por conta dessa paixão que eu tinha, que eu criei pelo inglês. E eu sou professora até hoje. Então, são 12 anos de profissão por conta deles. Uma vez, minha mãe tava brigando comigo pra ir pra casa. E a gente tava com o Saulo conversando. E aí, ela falou, deixa eu falar com a sua mãe. Depois desse dia, minha mãe nunca abriu um app pra falar mais nada, assim. Nunca. Em 2001, meu pai não queria deixar eu ir no show, porque era um absurdo, porque eu ia sozinha e eu era menor. E a minha mãe foi que foi, virou pra ele e falou, ela vai, e você vai ficar quieto. Aí ele falou, é, mas você vai com ela? Vou. E minha mãe foi, e ficou comigo na fila, e aguentou tudo. Assim, eu acho que, de um jeito muito estranho, ela sente orgulho, sabe? Sente orgulho de falar, bem, não, minha filha foi atrás do que quis e conseguiu, sabe? E aí, depois disso, ela aprendeu a gostar deles. Tanto que, quando a gente falou do cruzeiro, ela quis ir. E quando ela me viu falando com o Brian, na hora que ele perguntou das minhas tatuagens, eu não vi que minha mãe tava lá. Ela tava atrás de mim e ela tava chorando. Essa determinação é muito importante. Eu acho que até determina quem você é. Porque eu me tornei uma pessoa muito mais determinada depois que eu identifiquei isso, assim, sabe? Que não era só, ah, não, eu vou ali pra conseguir uma foto. Não, entendeu? Tipo, você cria uma relação, sabe? A coisa mais legal é que em qualquer lugar do Brasil que eu for, eu tenho onde dormir. Tipo, isso é o mais legal da minha carreira, tá ligado? Muito legal. Eu fui pra Curitiba, aí fiquei lá com a galera da banda mais bonita. E daí já conheci uma galera que era fã dos caras, não sei o que, já, pô, eu quiser ficar aqui em casa, e fomos pro churrasco na casa de outro cara. Eu acho que esse tipo de troca é a parada mais legal, sabe assim? É, o que eu acho legal dessa questão de ser fã é que não existe assim um fã de verdade, né? O argumento do fã verdadeiro é uma falácia, né? Cada um pode ser fã ao seu modo, né? Tem que escolher o seu critério e, enfim. Claro que alguns vão cometer mais loucuras que os outros, mas eu acredito que se você considera ser fã, sabe? Ah, eu ouvi muito essa banda, eu tenho um pôster e... Enfim, é isso. Eu acho que tá bom. Você pode ser fã à sua maneira. Costure o seu coração no meu, abre uma casa no meu peito, pois você já mora em mim. Junte os retalhos com o resto que sobrou do nosso amor. Não vamos mais nos machucar. Pô, velho, eu acho que só quando o cara já chega e só pra te dar um alô e dizer, pô, velho, tu é massa, gosto da tua música, pô, te vi na TV, que massa. Só isso já vale um monte, tá ligado, assim? Tipo, tem vários caras que gostam do meu som que a gente acabou ficando amigo mesmo com o passar do tempo, assim, que acabou um pouco a euforia, né, do artista e fã e se criou uma relação de amizade, então vale. Como é grande o meu amor por você. Mas como é grande o meu amor.
Por